vaso decorativo com alguns tipos de planta ornamental. Seu formato inclinado, em forma de pires, dá um efeito interessante na entrada da capela, onde tem outros tipos de vaso decorando a sua entrada. Temos aqui um belo objeto decorativo com flores e plantas para deixar bela a entrada desta capela de pedra.